Boa noite a todos, que prazer estar aqui com vocês nesse projeto maravilhoso do Coletivo Ação, uma empresa que, que eu tenho aqui no coração. Eu faço parte hoje é, da equipe de apoio dela, né? uma parceria que já vem há mais de dois anos. E hoje, gente, eu quero falar com vocês aqui sobre é, o facilitador digital, mas num contexto é, diferente um outro contexto de uma, uma peça-chave aí. Na, nos encontros, nos eventos, nas facilitações, em várias ações que acontecem é, nesse universo online que cresceu tanto aí de, de, desde o ano passado, né? Muita gente é, teve a primeira vivência online, primeira vivência digital é, com o, a pandemia que aconteceu, né? Que nós estamos no meio dela ainda. Então, esse é o contexto que eu vou falar um pouquinho aqui para vocês. Mas eu gosto sempre de, para saber, né, se vocês estão me ouvindo bem. Então, uma pessoa colocou aqui que está ouvindo bem e me vendo, já está tudo ok, tá? Então, se você estiver agora aí ao vivo com a gente, está me ouvindo e me vendo bem, digita um aí no chat para eu saber, tá? Ok? E assim, é uma forma da gente também entender se a comunicação está sendo, Transmitida, né? Se a comunicação está sendo é, repassada, eu vou compartilhar aqui minha tela. Deixa eu compartilhar minha tela aqui com vocês. Vamos lá. Ok, maravilha, Luciana, seja bem-vinda. Ok, já estão vendo aí a minha tela. Opa, coloquei a tela do Coletivo Ação, botei a tela errada, me desculpem. Vamos lá. Vou retirar aqui a OK, parar a transmissão, compartilhar a tela. Agora sim. Estão vendo aí meu slide? Maravilha, seja bem-vindo, Mariane, Mariane Gomes. Então, gente, vou inicialmente eu vou falar um pouquinho sobre o Wagner, né, sobre como eu comecei nesse universo, tá? É, o tema hoje nosso é a importância do facilitador digital. Ok, mas quem é o Wagner, né? Quem é o Wagner Drummond? É, eu sou administrador, né? Sou engenheiro de produção e atualmente eu atuo como consultor de eventos online, né? Sou idealizador de alguns projetos como o CONAGP, que é o Congresso de Gestão de Projetos, o CONAGILE, que é o Congresso de Agilidade, que vai acontecer em novembro, o WORKSHOP, que nós fazemos é, também de forma virtual, que é o Potencializadamente, que é um evento de inteligência emocional. Né? Sou apaixonado por pessoas é, e compartilhar conhecimento. Para saber mais de mim, basta entrar no meu LinkedIn que vocês vão saber um pouquinho mais de quem é o Wagner. Tá? Então, só me apresentando aí para vocês. E como que eu iniciei nesse processo né, de, é, desse universo online? E eu gosto de mostrar uma foto para vocês que eu comecei em 2018, né? E essa foto aí está mostrando algumas estruturas é, mais arcaicas, né? Um projetor, uma, uma iluminação que eu fiz na minha casa com, com papelão, papel e tudo mais, né? Uma caixinha de sapato que virou uma luz mais direcional, não perfeita, <laughs> mas virou, uma, virou uma, uma ferramenta bem importante aí. No, no nosso processo aqui E do lado direito, embaixo, né Nossos computadores Na verdade, é um computador aí Que está à direita Com a tela quebrada Ele não funcionava Arrumei um projetor emprestado Coloquei ele aqui, ó e Liguei ele aqui na direita Para poder fazer a transmissão dos eventos, né Então, por que, que eu gosto de mostrar essa foto? Porque eu falo o seguinte, gente é, Tudo que a gente precisa fazer Que a gente é, tem o intuito de fazer Eu acho que nós devemos fazer Com a ferramenta que a gente tem, né e quando a gente faz com o coração, utilizando aquilo que a gente tem naquele momento, é, as coisas vão acontecendo. Por quê? Simplesmente pelo fato de você ter agido, feito, né? O feito é melhor que o perfeito. E isso eu carretou em menos de seis meses, eu falo menos de seis meses porque foi quando nós começamos até um período depois, né? E a estrutura que nós montamos hoje que é um pouquinho diferente, né? Dá para ver aí hoje alguns computadores mais modernos e tudo mais, é uma, uma sala com acústica onde nós estamos aqui agora, né? Então assim, faça, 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 ok? Não estou falando de fazer de qualquer jeito, é fazer, mas com o recurso que você tem hoje, tá? E isso aconteceu com a gente é, nesse processo todo da da digitalização, né, da, da entrada nesse universo online, em 2018, nós migramos todo o nosso negócio para o universo online. E, nesse momento, né, as pessoas começaram a nos buscar, nos procurar, tá? Então, eu gosto de dar uma instigada, inicialmente, quando eu começo a fazer uma palestra, e eu falo o seguinte, busque sempre, sempre, sempre aprendizados, tá? Não deixa isso morrer dentro de você. No final, se der tempo, no final... É, eu vou falar um pouquinho sobre três atividadesinhas, eu gosto de fechar toda a palestra com essas três atividades, que não tem a ver com o tema, mas sim com o seu desenvolvimento pessoal, tá bom? Então, no finalzinho, eu vou deixar essas dicas aí para vocês. Então, busque constante é, aprendizado, porque quanto mais aprendizado você tem, mais insights você vai ter, tá? Mais insights você vai ter. E, Cuide do tempo, tá? aproveite seu tempo, que é um recurso. É... Não tem como você aumentar, né? Todo mundo aí tem 24 horas por dia, nós temos aí, a hora tem 60 minutos, não tem jeito. Mas busque viver nesse tempo, no seu tempo de Kairos. Então, aqui nessa palestra, se você ver alguma coisa que não fizer sentido para você, ok, tente encontrar algo que faça sentido. Assim você vai sair dessa palestra melhor, porque você pode aprender algo. E algum insight pode dar para você também, tá? Então, quando eu falo tempo de kairose, viu o tempo de Kairos é a intensidade, né? Se concentre naquilo que você está vendo. Muitas vezes a gente faz coisas paralelas, né? Deixa o tempo passar e não aproveita. Então, quando a gente tem a intensidade daquele tempo, os 60 minutos, ele pode ser mais aproveitado do que uma pessoa que ficou três horas fazendo a mesma coisa. Então, vive intensamente aqui com a gente agora. para o que você está fazendo, Preste atenção aqui pode fazer pergunta no chat que eu vou responder, tá? Vamos lá, entrando no nosso tema, o, né, o nosso tema padrão, que nós vamos falar aqui hoje, o que é facilitação, né? Acho que aqui pronto, apareceu aí, é entender e guiar pessoas no processo de aprendizagem, tomada de decisão e resolução de problema, buscar, criar engajamento, inclusão, propriedade, troca de conhecimento e ajudar pessoas e grupos a crescerem. Então, o papel do facilitador é aquele é aquele papel que ajuda no processo mesmo de aprendizagem como um todo, tá? Então, eu participo muito de muitos workshops com a Mayra, que eu tiro o chapéu para ela, tanto a Mayra quanto o Andy, o Miluzi, a Cris, são pessoas que eu, assim, eu sou apaixonado pela forma que eles facilitam o entendimento das pessoas durante um processo, não só workshops, mas como processos também internos das organizações. Tem um grande amigo JP também, né? E a pessoa facilitadora. Que a, é, a pessoa que atua como facilitadores são responsáveis pela criação do ambiente que permite o grupo atingir esse objetivo. Então, dependendo da forma que for facilitado, a pessoa vai ter uma maior percepção daquele conhecimento né, e vai ter uma, uma, uma vivência melhor ali durante o processo de facilitação. Então, o facilitador tem esse papel. Mas eu não estou aqui para falar do papel do facilitador do treinamento em si e sim aquela peça que fica escondidinha atrás de todos os facilitadores, tá? Então vamos lá, é, deixa eu mudar a tela aqui para compartilhar com vocês, né? Então nós temos aí a facilitação, né? Visual. Ficam duas pessoas chaves que eu quero até comentar, que é a Ana Palu e a Gisele Botelho, que são duas pessoas que eu amo o trabalho delas. Esse aí foi um trabalho da, da Ana Palu, foi feita é, no Mulheres em Pauta que eu participei. É, na organização do, ferramental do evento, né? Então, um, fantástico, fantástico, vale a pena vocês buscarem mais conhecimento, tá? É, Gisele Botelho e Ana Palu. Facilitação presencial, né? Tem duas fotos aí maravilhosas, uma do JP aí à direita, de um peguei do site dele, né? E também a Mayra, né? Os workshops presenciais, eu participei, tive um prazer participar, tanto dela. Dando as palestras, o workshop, né, a facilitação como um todo, a parte presencial, quanto também da parte online. E nós temos a facilitação digital, que né, tornar o processo de disseminação da cultura digital mais natural, dentro das organizações. Então, é, dentro da, da facilitação digital, nós temos o papel do facilitador, propriamente dito. Vamos dizer uma Maira, um JP, um Andy, que através do seu conhecimento ali do tema, do conteúdo a ser passado, tá? Eles vão facilitar o processo de aprendizagem dos participantes. E a segunda chave, que é o facilitador digital ferramental. É aquela pessoa que vai garantir, vai ajudar a necessidade real das pessoas em estar conectadas, das pessoas conseguirem ter um bom entendimento, porque a, não porque a plataforma estragou, a plataforma caiu, né? Isso acontece muito. Então, aquela chavezinha ali que poucas pessoas sabem que às vezes existe, né? Então, fica claro aí que é uma peça fundamental, tá? Então, eu vou começar aqui agora a falar um pouquinho de algumas dicas sobre a facilitação digital essa, essa segunda peça o que, que precisa e por que a importância dela também nesse processo que é muito importante tá gente então a facilitação digital é o tema que eu vou abordar com mais é, aprofundar um pouquinho mais tá bom então vamos lá o que o facilitador digital faz essa segunda peça né do tabuleiro a segunda pessoa que fica escondida ele garante a acessibilidade digital a todos. Então, ele garante a acessibilidade digital a todos. O que é garantir acessibilidade, gente? É saber se a pessoa vai conseguir entrar no sistema, se ela não está com problema para ligar o Mayabicam, para ligar o um microfone. Né? Isso acontece muito, eu tenho participado de muitos workshops e eu vejo que muitas pessoas têm essa dificuldade ainda né? de conseguir. É, sanar alguns problemas básicos que muitas vezes com simples, uma simples ação já resolve não sei se vocês já ouviram falar aí né vamos ver se vocês conhecem a famosa tecla do universo online, o milagre do universo online, que é a tecla chamada F5, né, então geralmente quando você está com um problema é, numa, numa transmissão, você está vendo um material e trava aperta F5 ali, que a maior parte das vezes ao, ao dar o reload já resolve, né? Então, a primeira função, né, desse facilitador é fazer é ter essa garantia de acessibilidade, tá? E eu vou depois falar como que eu trabalho, já em parceria com a Maira, que é um diferencial dos workshops do coletivo Ação de todos eles, né, que é ter sempre uma pessoa por trás, né? O facilitador consegue fazer uma facilitação, um workshop sozinho, consegue com certeza consegue. Mas eu vou fazer umas perguntinhas para vocês aqui para vocês verem se nunca aconteceu isso com vocês durante algum processo, tá? E o segundo papel é apoiar o facilitador, instrutor, professor de forma online. Isso é fundamental também para evitar que o o profissional, o expert facilitador, ele não tenha que parar aquilo que ele está fazendo, OK? Às vezes sair de uma linha de raciocínio para ajudar alguém, para buscar alguma coisa, então isso é muito importante também. Então o facilitador digital ele ajuda a proporcionar uma excelente experiência do usuário. Então ele ajuda a proporcionar, gente, olha essa frase, ele ajuda, apoia a proporcionar uma excelente experiência tanto do usuário, do, do cliente, quanto do próprio facilitador. Então ele ele está ali por trás do processo como um todo, tá? Então é muito importante da próxima vez que você estiver num workshop ou no processo de facilitação que tiver alguém ali por trás dando esse apoio, pode ter certeza que grande parte ali da, do sucesso né, veio também dessa pessoa, tá? E isso é importante. Você acha que isso é importante? Né? Ter uma, uma pessoa junto com o um profissional fazendo é, é, essa facilitação por trás? Sim, vamos lá. Pergunta, primeira perguntinha. Olha se já aconteceu com vocês isso, né? É, já aconteceu com vocês de vocês estarem em um, um workshop ou no processo de facilitação, e o facilitador vira e fala assim: deixa eu procurar isso aqui, uma coisa X que alguém pediu. Aí ele para aqui, começa a procurar, aí começa a enrolar só um minutinho, gente, não estou encontrando. Isso já foi um minuto, dois minutos, três minutos. Isso ele tira um pouco do, do nível de raciocínio do facilitador que está ali para transferir o conhecimento ou acabar uma linha de raciocínio qualquer, seja para uma tomada de decisão, seja para alguma outra coisa, tá? Então, se ele para e ele vai buscar alguma coisa que ele não encontrou, quando ele voltar, ele vai ter o, o processo ainda de ter que reajustar internamente ali onde ele parou, né? Então, vamos lá. E isso pode atrapalhar todo o processo, né? É, ou ele fala, um minuto, vou ajudar ele ou ela é, a acessar novamente. Né? Alguém acessa, está lá no curso, está lá no workshop, está lá no processo de facilitação e, de repente, alguém cai e põe. É, e, opa, e aí? A pessoa vai ficar por lá? Ou seja, se ela entrar, entrou. Se não entrar, não entrou. Isso de reduz a, a experiência do cliente, tá, gente? Então, é, esse é um dos papéis também né, do, do facilitador. Dessa peça-chave que eu falei com vocês, que é ir lá e falar o seguinte: olha, Fulano, eu vi que você caiu, teve algum problema, já aconteceu. Quem participou aqui, que está aqui com a gente, que participou já de algum workshop do coletivo ação, que eu estava presente, dando essa orientação, esse apoio, deve ter visto que, às vezes, eu mandava mensagem no WhatsApp, eu mandava mensagem para as escola, olha, eu estou vendo que você está com a webcam desligada, está né? é, tendo algum problema? O que pode ajudar? Então, isso, enquanto eu estou fazendo isso, o facilitador está transmitindo o seu conhecimento e o grupo como um todo não fica prejudicado tá bom então é, já deve ter acontecido com vocês isso né não sei desculpa minha conexão caiu né de repente o, o, está lá contra, no momento maravilhoso da palestra aquele tema fantástico de repente fala assim, ó. Bluf, ou então ele ele trava né e o que acontece? Ah, vai, mas o que, que vai acontecer com o facilitador? Ele pode ajudar, o facilitador digital, ele pode ajudar nesse caso? Sim, pode. Só o fato do facilitador abrir a sua webcam e falar gente, tudo bem, olha aqui, vamos, vou ficar com vocês aqui, enquanto é, fulano, né, ou, vamos lá, JP, o Amairo, o Andy, volta, eles deram uma caída aqui, já estou conversando, conversando com eles aqui, por quê? Às vezes o palestrante cai, às vezes o palestrante cai, e ninguém vê, nem ele mesmo. Por quê? Igual aqui agora. Aqui agora eu estou olhando o meu PowerPoint, tá? Eu estou olhando o meu PowerPoint. Eu não vejo vocês. Ah, eu estou com duas telas. Eu tenho duas telas? Tem? Hoje eu não estou usando duas telas. Então, se eu cair, por exemplo, eu não vou saber, ok? Eu não vou saber. E como nem sempre o participante. Pode falar alguma coisa, mesmo se falar a pessoa não vai ouvir porque ela já, já caiu. Então o facilitador faz o quê? Ele vai entrar aqui ao vivo, vai falar gente, um minutinho, vamos lá, vamos aqui esperar é, o palestrante voltar ou o instrutor e vou ficar com vocês aqui, põe uma musiquinha, vamos dar uma dar uma agitadinha aqui na sala, né? Esperando o pessoal chegar. Quando o palestrante volta, e aí gente, ó, estão agora de novo com, com a pessoa, com o instrutor, qualquer coisa me chamem e a gente sai. Então tudo faz essa, essa esse meio campo, né? Então, não sei se vocês já participaram de alguns eventos onde ah, tem uma queda de conexão, você fica ali um tempinho esperando alguma resposta, né? Alguma resposta e nada. Aí de repente vem a mensagem no chat, olha, espera aí que a conexão caiu, ou às vezes cai tudo e não tem jeito, né? Então o facilitador, ele dá esse apoio também pro Palestrante, instrutor, ok? É, essa frase, né? Eu estava falando multado. Acho que é uma das frases mais faladas desse universo online, tanto nas empresas quanto fora, que uh, é, é normal acontecer isso. Mas o palestrante, às vezes ele não vai ver que ele está multado. E se não tem uma pessoa por trás ali para ajudar, ele não está vendo nem o chat, porque ele está compartilhando conhecimento. Que é o que ele sabe fazer melhor. Então, às vezes, ele vai falando, falando, falando. Quando ele for ver, voltar, parar de apresentar para conversar com as pessoas, o que acontece? Tá cheio de mensagem no chat lá. Ah, tá multado, tá multado, está multado. E você falou ali dois, três, quatro minutos. Né? Então, o facilitador também, ele apoia nessa parte, é, entrando ao vivo ou não. né? Então, é, tudo isso é acordado. Antes de começar, então eu quando eu faço um workshop com a Maria nós temos alguns acordos. Quais são esses acordos? Olha, se alguém fizer pergunta no chat, pode colocar ao vivo aqui, né? E quando estiver apresentando o slide, se tiver alguma mensagem importante, entra ao vivo aqui, fala comigo. É bem livre, é bem aberto, mas nós negociamos isso antes. né? Então o facilitador, essa peça né, que é muito importante nos processos de facilitação e nos treinamentos também eles têm essas ações a fazerem aí durante cada encontro, tá? E quais são as principais é, skills, né? Quais são as principais habilidades? Eu vou citar só três aqui, tá? São muitas que podem vir, mas eu vou citar três que eu acho muito importante, muito importante é, saber. Primeiro é a empatia, tá? É, por que empatia? Uma pessoa, uma vez, ela ela entrou no workshop com a gente e entrou, eu explico sobre a ferramenta, eu entro ao vivo com as pessoas, explico a ferramenta, e ela mesma assim teve dificuldade. Ela teve dificuldade para acessar. E toda hora mandava mensagem para mim. É, só que era uma coisa muito básica, muito básica, muito básica. Né? Então a gente tem que entender que as pessoas que estão do outro lado, as pessoas que estão no processo de aprendizagem, elas não têm o mesmo conhecimento que eu tenho da ferramenta. Não é o business dela, não é o negócio dela. Ela trabalha às vezes com, com contabilidade, sabe mexer muito bem no Excel e tudo isso aquilo, mas ela não tem a expertise de, opa, clicar na engrenagem aqui na para poder mudar o microfone, né? Ela entrou e o microfone não sai o som, não sai o som, não sai o som. E às vezes dá aquelas, Nossa, como é que a pessoa não consegue fazer isso? Mas, pô, ela tem uma outra vivência, ela não tem esse conhecimento. Então, é se colocar do lado dela, que para ela é uma dificuldade muito grande. Da mesma forma que, se ela pedisse para eu fazer uma planilha bem elaborada de gestão com o Excel, eu poderia ter dificuldade e ela virar a mesma coisa e falar: Nossa, como é que você não consegue fazer isso? Né? Então a empatia é muito importante. Tá? Então é entender que a outra pessoa tem as suas próprias dores, tem os seus próprios problemas, né? Se colocar no lugar do outro, como todo mundo diz, né? Um, um pouquinho mais do que isso, mas é entender que as pessoas que estão né, no processo de aprendizagem têm as suas particularidades e a gente tem que entender isso. Não tem jeito, tá? Então a empatia é tem que o, o facilitador ele tem que ter isto, ok? Que é muito, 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 muito importante. Segundo, boa comunicação, saber expressar Saber falar. Olha, vamos lá, vou te ajudar aqui agora a fazer a, a sua mudança. Então, se você está vendo aí embaixo na tela, né, é falar de forma correta, tem uma engrenagem que está escrito Can-Mic. Então, clica nessa engrenagem. Quando você clicar nessa engrenagem, vai abrir uma tela. Nessa tela vai ter escrito vídeo ou áudio. Você vai clicar em áudio. Quando você clicar em áudio, do lado vai ter uma, uma caixinha. Nessa caixinha tem um nome. Deve estar escrito padrão, microfone. Então, clica nessa caixinha e marca a outra opção que está ali embaixo. Ou lê para mim, qual. Então, assim, essa facilitação. Você tem que ter uma boa comunicação para saber se a pessoa está entendendo aquilo que você está falando. Né? Se você simplesmente fala assim, olha, fulano, clica na, na, na setinha que está aparecendo aí na sua tela pô, setinha aonde na tela, né? Vamos procurar aqui embaixo, em cima. Então, seja claro, né? Tem uma boa comunicação. E o mais importante de todos, mais importante, que é conhecimento ferramental variado. Isso mesmo. Wagner, eu só, só uso o Zoom, ok? O Zoom vai dar um problema um dia com você. Eu não tô falando que o Zoom é ruim. Eu uso muito o Zoom, tá, gente? Mas quando a gente fica com uma ferramenta única, o risco de ter problema em um processo é grande, ok? Então é sempre bom a gente ter ferramentas é, plano B, tá? Então hoje nós usamos nos workshops, vou mostrar já, já a imagem para vocês, uma, uma ferramenta chamada Remo, Remo Conference, é uma ferramenta fantástica, é a minha queridinha, eu sou apaixonado com ela, e já aconteceu. De, durante, no finalzinho do, do workshop, a plataforma, de forma global, tá, não foi na, na nossa sala, ela teve uma queda de servidor. Então nós ficamos sem conexão. Na hora que nós fizemos, criamos um link do Zoom e mandamos no nosso grupo de WhatsApp, que é uma outra dica também do facilitador da facilitação, né? Do facilitador digital da facilitação que é, na hora, mandar a mensagem. Gente, a conexão caiu, já estamos restabelecendo, então, segue aqui para vocês o link da sala paralela que nós vamos utilizar, da sala secundária. E manda o link, pronto, acabou, fechou a ferramenta, entrou na outra, continua e pronto. tá Então, isso é muito bom. Então, essa, essa visão ferramental é muito importante para que o facilitador ali tenha... É... Às vezes uma solução que pode ser dada assim do nada, né? Então, aconteceu um problema, opa, tem aquela ferramenta, vamos lá, pum, já entra. Tá? Hoje eu trabalho com todas essas que estão tá vendo na tela aí, eu tenho outras além dessa agora. Acabei de fechar uma parceria com a Viewstub, que é uma ferramenta internacional, também muito ela é... É... A sede, se não me engano, era em Orlando. Muito boa ferramenta, mas não de workshop, tá? É para eventos. Então, os nossos eventos também agora vão começar a ser transmitidos com uma ferramenta nova que tem muitas funcionalidades bacanas, tá? Mas todas elas eu utilizo, tá? Vamos lá. A BuilderAll, né? Potencializada.com.br. É, ela me ajuda muito na criação de sites, por exemplo. O StreamYard... Isso que nós estamos usando aqui agora. Às vezes eu quero fazer uma live, uma aula. Quero fazer uma, uma live no meu LinkedIn, no meu Instagram. Eu uso o StreamYard. O Zoom, reuniões, várias reuniões nós fazemos com o Zoom. E eventos também. Eu integro muito o OBS com o Zoom. Onde eu faço a reunião pelo Zoom, a, a sala de palestra no Zoom. E capto com o OBS e jogo para o Vimeo. Eu não gosto muito de usar o YouTube para eventos, é, eventos online. Então eu pego o Zoom, capto com OBS, do OBS eu jogo no Vimeo, do Vimeo eu jogo na minha página. Não sei, é um processozinho meio, meio chato antes de fazer, mas depois que está rodando é maravilhoso. Ou eu pego o Streamyard e jogo direto no Vimeo e do Vimeo por minha parte. Então tem várias ferramentas, dependendo da situação, a gente pode usar. Tá? então o LinkedIn o YouTube o Miro e o Mural né o Mural não estou usando eu uso mais o Miro tem o, o a coletivação a gente usa o Miro que tem se mostrado uma ferramenta muito mais forte tá a gente usava antes o, o nem lembro mais é o Concept Board é muito boa também a ferramenta porém o Miro se mostrou melhor todas elas são excelentes tá mas o Miro na nossa percepção ficou mil vezes melhor. Então, nesse processo de facilitação, né, tem uma ferramenta que nós utilizamos, bem interessante, que é, se eu já passei sobre isso, que é a, o Remo Conference, o Remo Conference é uma sala, uma sala de reuniões, né, onde tem ali salinhas, essas salinhas, cada sala ali é uma videoconferência individual, uma sala de conferência individual, então... Ali pode ser feito atividades, e o bacana é que quando a pessoa não está fazendo nada, não está com webcam, não está com o microfone ligado, a gente fica sabendo. Então, a, a gente pode ir lá na sala e perguntar. É o que acontece no processo aqui da, dos workshops de coletivação. Quando você está no workshop e está tendo problema, a gente consegue visualizar. Né? Se você não ligou sua webcam, não ligou seu microfone, pode ser que você esteja ocupada no momento. Tá? Ou pode ser que você tenha problema para ligar seu webcam e microfone. Então, eu, como facilitador daquele encontro ou daquela facilitação, tá? aquela inception, por exemplo, que está sendo feita na empresa, eu vou lá na sala e falo: é, Márcia, Pedro, estou vendo que você está com a webcam desligada, teve algum problema, ou então mando mensagem no particular. Tá? Então, esse é um, um, uma ação bem interessante. E deixo o facilitador ali na sala preparando seus conteúdos para a próxima sessão. tá Então, isso aí facilita demais. E todos saem ganhando. Tá? Todos saem ganhando. Voltando aqui para o slide. Vamos lá. Dicas para o facilitador digital. Gente, não sei se vocês estão entendendo, mas é, acaba, acabou surgindo aí na pandemia que teve um aumento muito grande, muito grande de pessoas é, compartilhando seus conhecimentos online, que acabou criando uma nova profissão, né? Uma nova é, oportunidade para as pessoas, tanto para as empresas treinarem internamente, que eu acho fundamental, quanto para você buscar novos negócios nesse universo online, que é a figura do facilitador, tá? Então, é, quais são as dicas que eu dou para quem quer ser um facilitador digital? Faça acordos, tá? sempre. Vocês, quem participou de algum workshop que eu, que eu fiz com a Mayra, por exemplo, ou com o JP, deve ter visto que eu sempre entro ao vivo para explicar. Então, faça acordos eu explico sobre a ferramenta ao vivo. A gente manda um vídeo antes, né? Pelo grupo do WhatsApp, que é uma, o meio de comunicação, na minha opinião, mais eficiente instantânea. Então, é, a gente manda um vídeo, mas a gente sabe, lembra da empatia, né? A gente sabe que nem todas as pessoas vão conseguir fazer aquela atividadezinha de ver o vídeo antes de começar o workshop. Por quê? Está em reunião, problema de família, tá, teve uma, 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 algo inesperado, então nem todo mundo vai conseguir assistir. E para garantir que todos vão ter acesso àquela informação, a gente entra ao vivo por alguns minutos e explica sobre a ferramenta. Ah, mas a é, gente é, faz no Zoom, é importante? É lógico que é importante, porque nem todo mundo que vai estar ali no Zoom também é uma pessoa que tenha conhecimento aprofundado. Então, às vezes, ela pode ter dificuldade em alguma coisa. Olha, se você cair, faz isso, faz aquilo. Né? Mas quando eu falo faça acordos, é, eu falo de dar a explicação da ferramenta e também dar dicas para os participantes. É... Para ter uma boa experiência, como assim? Usar fone de ouvido, estar vestido adequadamente, trazer um cafezinho, igual estou aqui agora, um, trazer um café, uma água, para evitar que fique saindo toda hora, fique em lugar silencioso, explica como é, multar e desmultar o microfone. Então, essas é, são algumas ações que devem ser feitas, devem ser faladas pelo facilitador, tá? Então, é, já falei aqui do faça curto, mas fone e webcam... A, a F5, né? E as abas, quando eu falo abas aqui é tenha menos abas possível. O que acontece é que as pessoas estão dentro do workshop online ou de uma facilitação online e começa a abrir um tanto de aba, um tanto de aba na sua tela, né? Aí daqui a pouco começa a falar assim, nossa, a ferramenta tá muito travada, não estou conseguindo acessar o zoom, não estou conseguindo acessar o remo, mas também a sua ferramenta ela está lotada, né? Não tem, não tem seu computador está louco de tanta transmissão de dados, então diminui a quantidade de abas que você deixa aberta no seu computador, tá bom? Ok? Gente, eu só desliguei, deixei uma coisa ligada aqui que estava dando um barulhinho chato, aí eu desliguei, tá? Peço desculpas para vocês. Então faça acordos com, com as pessoas com relação a isso também, né, tem uma boa conexão da internet, o facilitador, ele tem que ter uma boa conexão, gente, é, isso é fundamental, o que, que eu fiz aqui, isso serve até de dica para vocês, caso é, vocês venham fazer algum curso, ou seja, um facilitador, aqui. hoje eu tenho duas internets, duas internets, duas empresas diferentes, Vai eu vou pegar duas da mesma, cara. Mas se der problema nela, vai cair as duas, porque é a mesma empresa. Então eu tenho duas redes de internet e comprei um balanceador de linha. Então aqui na minha, aqui, aqui atrás tem um aparelhozinho que ele faz a seguinte: essa cai, essa assume, essa cai, essa assume. Ela fica fazendo assim: ó, a que tiver a melhor banda, a melhor conexão, ela assume. Ah, essa aqui caiu, deu problema, essa aqui assume. E é milésimos de segundo de mudança. Então é muito difícil da minha conexão cair como um todo, tá? É, a ah, Wagner, ok. A sua conexão vai cair, vai cair a conexão, vai, porque a sua luz caiu, caiu um, um deu um fogo na, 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 na luz aqui e ela caiu. Eu comprei um no break. Para que o um no break? Eu tenho duas horas de autonomia. Esse no break me custa em média, é, custou hoje deve estar mais caro, né? Que eu comprei um pouco antes da do, do, do pico aí da pandemia, então tudo subiu demais, né? É, na fase de R$ 1.200. Então, quando a conexão cai, eu deixo ligado nela, eu deixo ligado o monitor, deixo ligado o computador e uma câmera. Mais nada. Só isso. Por quê? Ah, tá, desculpa. E o estabilizador. O estabilizador, o, a internet está ligada no no break. Okay? Então, se porventura, aqui agora acabar a luz. O máximo que vai acontecer às vezes dá uma um picozinho, uma estabilidade, coisas de tum, segundo mili, milésimo de segundos. A conexão vai manter por duas horas. É o tempo suficiente de eu acabar um raciocínio e fazer um acordo, gente. Olha, nós vamos passar de duas horas aqui. A gente está previsto para acabar daqui três horas. Então vamos levar até o finalzinho. Aí a gente é, Se não voltar a luz até lá. Aí a gente faz isso isso aqui, tá? Então essa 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 ação eu fiz para poder diminuir o risco das minhas transmissões. Quando eu comecei em 2018, é, era muito, uma, muita queda, né? Ainda mais na região que eu tava, morava na época, é, dava muita queda de, de energia. Quando chovia, por exemplo, era aqueles picozinhos de energia era constante. Então, uma, é uma dica bem interessante, não só para quem for ser o facilitador, tá? Para quem for facilitar, o, a, ser o facilitador mesmo. da não o digital o facilitador porque essa essa garantia de conexão é muito importante tá ok que mais Wagner? ter um bom microfone uma boa webcam geralmente a webcam dos computadores não são excelentes os mais novos agora acaba sendo um pouquinho melhores né acaba sendo melhores um pouquinho do que antes do que antes mas ainda não é uma excelente eu estou usando aqui agora por exemplo uma câmera é, ela é ela é 4K, mas a gente não usa 4K né, para transmitir. Então ela é Full HD. Essa aqui é um pouquinho mais, mais cara, da Longtech, que chama Brio. Ela dá até. Ela custa hoje, chega mais de R$ 1.500,00, alguma coisa assim. Só que nós temos uma outra também da Longtech, que é a C920, e eu tenho uma C930. Que são duas câmeras excelentes para você poder utilizar também. Por quê? Ah, Wagner, eu sou facilitador, eu fico só por trás. Não. Pode ser que você precise entrar ao vivo para dar recados. Como eu falei, primeira coisa aqui, ó, nesse slide, faça acordos. Entre, não só com o microfone, tá? É deselegante demais, tá? Então, coloque, é, liga o seu microfone, sua webcam, fala assim, Ei, gente, seja alegre, né? É, como se fosse o facilitador daquela sessão mesmo. Então, ter um bom microfone, uma boa webcam também fica bom para você, tá? É uma outra dica que eu gosto de dar. Não é tão... não precisa comprar uma, uma webcam cara. Essa 920 que eu falei, ela tem o custo médio aí de 300 reais. E é excelente, vai estar muito bem servido. Longtech C920 ou 930, tá? concentre-se no que está sendo falado pelo facilitador e instrutor. Para que isso? Porque ele vai pedir para você fazer alguma coisa, que é uma outra função. Então, durante o workshop, por exemplo, você tá, Mayra, que é a pessoa que eu tô mais convivo aqui nesses workshops, eu tô constantemente com ela, amanhã nós temos uma facilitação para fazer. É, então ela vira e fala: "Wagner, arré esse post-it para mim e coloca lá na, na agenda na no parking lot." Opa, se eu não tivesse prestando atenção, ela estaria falando com o vento, né? Ou seja, eu não estaria, não faria. Então, tem, fique atento ao que o palestrante está falando, porque ele vai dar algumas instruções, né? Ele pode dar algumas instruções para ela não perder a linha de raciocínio dela. Então, concentre no que eles estão falando. Aí, ó, Wagner, então agora a gente vamos dividir aqui em quatro grupos e o facilitador digital está ali já dividindo o grupo. Então, se você não estiver atento, você vai perder o time e vai ter que esperar. Aí ela vai ficar assim, Wagner, já fez o grupo? Já aconteceu? Gente, eu já, eu vou falar que eu já errei, já errei, eu já errei. Mara já me deu um puxãozinho de orelha normalzinho num dia. Mas assim, não é, não, é, não, não é sempre, foi uma vez que aconteceu, né? Então, às vezes chega alguém do seu lado e assim, gente, espera aí só um minutinho, não posso fazer, tem que ficar atento mesmo, 100%. Né? Alguém levantou a mão, coloca ao vivo, levantou a mão, e a mãozinha fica lá, levantada no um tempão. Não, levantou a mão, já coloca ao vivo, dá a fala para a pessoa. Tá? Então fique sempre atento aí ao que está sendo falado. Tá? Veja o que está acontecendo com os participantes constantemente. Fique vendo o chat. Veja o que está sendo escrito no chat. Tá? É, veja o que as pessoas estão colocando no grupo do WhatsApp. Porque todo o workshop tá, que, que eu participo, a gente cria um grupo do WhatsApp. Que vai durar só até o término do workshop, gente. Eu sei que tá todo mundo lotado de informação é também um papel do facilitador digital que ele ele garante a comunicação entre a equipe organizadora e os participantes. Então cria-se um grupo do WhatsApp. Você entra durante o processo. Acabou o processo do workshop, finalizou, recebeu o certificado ou recebeu, se for um processo de facilitação, recebeu as informações finais. O grupo acaba. Pum, pode sair do grupo à vontade. E ali é mantido o meio de comunicação. Às vezes o participante pode mandar uma mensagem aqui no WhatsApp, ó oh, Fulano, é isso, aquilo tal, estou é, com dificuldade nisso, opa, eu vejo tudo mais. Então a gente tem que ficar atento, atento também nessas é, no WhatsApp, que é a função, o nosso meio de comunicação oficial, tá? Então, assim, essas são algumas dicas. Não sei se vocês é, deu para vocês entenderem a importância que tem o facilitador digital ali por trás de um processo, qualquer processo, gente, pode ser uma live, pode ser uma live, pode ser um curso, pode ser um evento. O facilitador digital ele é uma peça muito importante. Tá? Ah, se você é um trainer, se você é um instrutor, um professor, e hoje está compartilhando conhecimento sozinho, comece a pensar de às vezes treinar alguém ou fazer um acordo com alguém. Para que essa pessoa seja o seu apoio durante a facilitação, durante esse processo de aprendizagem. Porque pode ter certeza que você, às vezes, vai ter, é, vai ter que pagar alguém para fazer. Né? Então, o, seu, o seu, seu ganho vai diminuir. Mas a experiência que você vai propor para o seu usuário vai ser tão grande que vai aumentar porque o boca a boca é maravilhoso. Nossa, eu fiz um workshop, fiz um curso com fulano, com ciclano, que foi maravilhoso. Então, teve um problema de conexão, me ajudaram na hora, em tempo real. Então, então isso é passado, gente. As pessoas falam, tá? E isso pode melhorar. Então, se você é um facilitador hoje, ó, você é um professor, compartilha conhecimento online, ou facilita processos, qualquer processo interno da sua organização, tenha sempre uma pessoa de apoio, ok? Ensina ela, né, essas ideias que eu passei para você aqui, o que ela precisa fazer, o que ela precisa tomar cuidado, se atentar. Né? Hoje, nos workshops com a Mayra, por exemplo, com a coletivação, é, nós temos alguns roteiros do workshop. Então, antes do workshop, nós fazemos uma... Nós fazemos uma... Um, um roteiro juntos, né? Já detalhado ali o que, que nós temos que fazer é, em cada ponto. Então, eu, como facilitador digital, eu pego ali e fico acompanhando o que a Mayra está falando, vendo o roteiro, o momento, e chega uma hora que ela vira e fala assim: e agora vou passar um vídeo para vocês, e na mesma hora ela desliga o webcam dela e o vídeo começa. Ah, ela poderia fazer isso? Sim, poderia com certeza poderia, porém, porém isso poderia atrapalhar um, um pouquinho o processo, e demorar porque ela às vezes teria que buscar o link, né? Então é um papel também do facilitador, tá bom? Então essa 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 ideia que eu quis trazer aqui hoje é da importância de todas as pessoas que compartilham seus conhecimentos de forma online buscar uh, essa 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 parceria com alguém Tá? Isso acaba abrindo para você. Se você não for um trainer, por exemplo, está aqui para conhecer um pouquinho do processo e quiser fazer um novo negócio, olha que maravilha. Você pode virar um facilitador digital. Wagner, como, é? como assim posso virar? Sim. As expertises que eu passei aqui, as ações que eu te passei aqui, quantas pessoas perto de você você acha que tem capacidade suficiente de dar uma aula, dar um treinamento? Você pode muito bem propor para ela, olha, você o seu facilitador, né? E fazer com que ela compartilhe o seu conhecimento e você dê um suporte todo para ela, ferramental. Pronto, acabou. Então você criou um novo negócio para você, né? Então essa aqui é já essas dicas finais, né? Já finalizando é, com vocês, tá? Eu quero deixar essa última palavra aqui agora, né? Alinhe sempre as expectativas. Com o facilitador. Então, durante uma atividade, né? É, onde os participantes estão ali em grupo fazendo alguma atividade ou alguma ação do processo de facilitação, você pode estar numa sala separada alinhando com o, o facilitador, né? Algumas ideias para a próxima sessão. Então, olha, vamos lá, achei bacana, achei o pessoal, acontece muito, né? Não achei o pessoal muito parado, eles estão um pouquinho parece estar cansado, né? Vamos fazer um icebreaker agora, vamos fazer uma uma atividade para eles despertarem. Aí vão lá, a Mayra, o JP, o facilitador, ele entra ao vivo, faz gente, vamos fazer o seguinte, vamos dar um fazer um quebra-gelo aqui agora, vamos fazer uma atividade assim, e ponto. Faz uma atividade animada onde as pessoas podem né, é, interagir entre elas, falar um pouquinho da vida ou contar uma história engraçada. Tem várias, vários icebreakers aí interessantes. Né? Não é o intuito falar sobre isso hoje, mas eu sugiro a quem tá aqui que faça aí com o workshop da, do coletivação é bem bacana que é o team facilitator, o management 3.0. Tem um workshop bacana que eu participei junto com a Cris, né, que eu facilitei a parte digital. Que foi o Work Together Anywhere. Ele fala muito sobre ferramentas digitais. Então, é um bom treinamento. Você está aqui hoje buscando nesse tema. É, uma, é uma, um assunto bem interessante, o Work Together Anywhere. Maravilhoso, maravilhoso, tá? Eu acho que foi um workshop bem interessante, criado, foi a primeira turma só, Vai, já tem uma nova turma marcada. Então, busque depois o Coletivo Ação deve compartilhar com vocês o link de, dos workshops deles, né? Então, fica aí a dica para vocês. Work together anywhere, tá? E finalizando, né? Espero ter é, atendido as expectativas de vocês com relação ao tema. Lembrando que eu não vim falar sobre a, é, a transformação digital. É um tema você tem muita coisa na internet você tem muitos cursos já podem falar sobre isso em falar mais essa peça fundamental que é o facilitador a pessoa ali por trás que ajuda de forma ferramental e também alguns processos do processo de facilitação é, ajuda como um todo tanto o facilitador quanto os participantes daquele encontro Tá? E uma coisa importante desse papel é alinhar né, a expectativa com o cliente. Então, às vezes, uma empresa compra um processo, compra um curso, então a gente precisa fazer também essa certeza que as pessoas daquela empresa vão conseguir se conectar na ferramenta. Então, antes de começar a gente entra em contato com a TI da ferramenta, da, da empresa, negocia com eles um horário para poder é, as pessoas entrarem na sala, ver se vai abrir o webcam, se vai abrir microfone, tá? Então, isso é um processo bem interessante também. E como eu falei aqui, eu acho que eu tenho ainda 14 minutinhos, né? O, o prazo máximo que eu dei aqui foi de uma hora, né? E eu quero passar é, aquelas perguntinhas chaves que eu falei para vocês no início, né? Já voltando aí para o Desenvolvimento pessoal. Quais são essas atividade? É uma coisa que eu gosto sempre de finalizar meus workshops com essas atividades. São três exercícios diários. São três perguntinhas que você vai fazer toda noite. Quanto tempo, Wagner? A vida inteira. Eu já tenho cinco anos, 2016. Cinco anos que eu faço as perguntinhas para mim todo santo dia. Eu faço tanto essas, essas três perguntinhas como. O outro que eu vou passar para vocês já já. Então, fica essa dica para vocês aí, para seu desenvolvimento, tá bom? Primeiro, aqui sou grato no dia de hoje. Muitas pessoas não entendem o poder da gratidão, tá? Durante o seu dia, se você analisar, sabe aquele dia horrível, sabe aquele dia péssimo, aquele dia que você faz, assim: nossa, nada deu certo hoje. Alguma coisa aconteceu, alguma coisa aconteceu naquele dia que te deu um sorriso, você. Por um minuto você deu aquele sorrisinho, ou que você teve mais confortável. Então, assim, é, todos nós temos como pensar em algo a ser grato naquele dia. Todos nós, 100%. Tá? Então, é, cite nome e momentos de quatro ou cinco pessoas a quem você é grato naquele dia. Faça isso todo dia. Ah, Valencio, eu só encontrei três hoje. Maravilha! Você já fez o processo. Só encontrei dois. Ótimo! Encontrei cinco. Ah, seis, sete, oito. Então, exercite o poder da gratidão diariamente, tá bom? A segunda perguntinha chave é o que aprendi no dia de hoje? Gente, todos nós falamos, devemos ser melhores constantemente, concorda? Né? Lembra que eu falei lá em cima sobre a busca contínua de aprendizado? Então, a gente precisa aprender todo dia um pouquinho. Algo, tanto do seu conhecimento interno, quanto de técnicas, por exemplo, parte técnica. Tá? Então, se você chega à noite e se pergunta o que eu aprendi no dia de hoje, se você não conseguir encontrar nada que você aprendeu, amanhã, quando você acordar, você é a mesma pessoa de hoje. Tem alguma coisa ruim nisso? Não, não tem. Mas por que não ser melhor? Né? Então, se você ficar aí fazendo essa atividade durante um mês e nenhum desses dias. Você encontrou algo que você aprendeu naquele dia, significa alguma coisa que você não está se desenvolvendo, que você não está buscando conhecimento. Ok? Então, é a segunda perguntinha que eu faço para mim mesmo. E a terceira perguntinha que eu faço é: o que eu faria diferente amanhã se algo que aconteceu comigo hoje acontecesse novamente? Deu para entender. O que eu faria diferente amanhã? Se algo que aconteceu hoje comigo acontecesse novamente, o que eu faria diferente? É, aí está envolvido o que eu posso ser melhor amanhã. Às vezes você teve uma discussão no seu trabalho e a gente não para para pensar nisso, né? Você fica só com raiva, bravo. Por que não pensar o seguinte? Pô, naquela discussão minha que eu tive, naquela conversa que eu não consegui o resultado que eu queria, o que, que eu. Posso fazer? Vamos por que eu tiver oportunidade de fazer de novo. O que, que eu falaria? O que, que eu faria naquela situação? Isso nos dá o poder de melhorar constantemente, de fazer algo diferente do que eu fiz. E não cair, às vezes, no mesmo erro constantemente. Então, essas três perguntinhas têm feito. Um Wagner melhor constantemente. A cada dia eu consigo me desenvolver. É, tem uns dois meses que é uma pessoa que eu fiz uma sessão com ela um tempo atrás. Ela virou e falou assim Wagner, você faz ainda aquela pergunta, aquelas perguntinhas para você todos os dias? Assim faço. Sério? Fazem sério? Ok. Né? E depois de um tempo ela falou assim, vai Wagner, agora começou a dar certo. Porque ela fez por um mês e não viu mudança na vida dela nenhuma, né? Não viu nada. Tá? Depois de um tempo ela começou a fazer com mais, com mais constância, mais constância, mais constância, e ela começou a ter visões diferentes de muitos aspectos, porque ela somou tanto essas atividades diárias com essa que eu vou mostrar aqui agora, que é o credo de um vencedor, tá? É, na internet o credo de, no YouTube, o credo de um vencedor. Eu tenho lá no meu canal também. Se quiserem entrar, entre no meu canal, já olha lá direitinho. É, Chamou o credo de um vencedor. Isso junto com as atividades diárias eu faço desde 2016. Tá? Então eu entro, eu, todos os dias eu faço, creio mesmo, creio nos amigos, quem trabalha comigo, no meu chefe, nas... falo o credo inteiro, todos os dias. E isso acaba criando algumas verdades para você que você não tinha antes. Né? Então, não vou explicar o credo aqui, só quero lançar esse desafio para vocês. Comece a, a ler esse credo. Inicialmente eu lia, eu lia o credo, eu botei uma folha de papel. Todo dia à noite eu lia ele antes de dormir. Hoje eu decorei. Então, quando eu estou no meu banho, na hora de dormir, eu faço o credo. Tá? É, é, eu. Não precisa estar no um banho, gente. Pode ser que deitou no um travesseiro ali fez o credo. Então, é, lê o credo. Então, fale para você mesmo ou fale em voz alta. fica a seu critério. Mas faça todo dia. Você vai ver que depois de um tempo, algumas verdades suas ou alguns momentos que você for tomar uma decisão, Automaticamente o seu inconsciente vai falar assim: opa, tem uma coisa errada aí. Aí você toma uma decisão diferente e melhor. Tá? Então, fica essa dica para vocês aí. Espero ter contribuído, é, gerado algum momento de insight para vocês com relação a esse processo de facilitação digital. Que você pode tanto precisar de um facilitador, quanto você pode ser um facilitador digital. Tá bom? Você não precisa ter o conhecimento didático daquele assunto para ser um facilitador desse universo digital. tá Você precisa ter o conhecimento ferramental, ok? Isso é muito importante e tenho certeza que você vai sair aí uma, uma pessoa bem melhor a cada vez, mexer, trabalhando com a ferramenta, entrando, conhecendo novas ferramentas, buscando... Continuamente conhecer ferramentas novas é o que eu faço, uma coisa que eu gosto. Estou sempre em busca de novas ferramentas. Se alguém conhecer ferramenta nova, pode mandar para mim. Eu, eu amo conhecer as ferramentas, né? Então, se você gosta também, se conecte a mim no LinkedIn, é, manda mensagem para mim pelo YouTube, pelo é, Facebook. Eu tenho certeza que nós vamos ser grandes trocadores de conhecimento. Tá bom, gente. Eu espero ter colaborado com vocês, espero ter é, passado a informação de uma forma tranquila e estou à disposição sempre, sempre, sempre aqui para novas parcerias, novas amizades e nos encontramos em algum workshop, em algum é, evento, e fica o chamado para vocês poderem estar com a gente também em dezembro, novembro, agora no Conag Conagile. Tá? Conagio. Depois procuro na internet. Não vou, não foi o intuito hoje aqui. O intuito foi de compartilhar o conhecimento, não foi fazer jabá sobre meus negócios. Tá bom? Um abraço, fiquem com Deus e até a próxima.